eu sou a Anibot, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje tem um vídeo muito legal pra vocês. Like they ain't even there, 'cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, 'cause I'm so fucking scared. I'm only a fool for you, and maybe you're too good for me. Bom, gente, hoje eu tô com mais um vídeo de The Last Campfire e eu percebi que tem um bonequinho aqui. E bom, gente, eu também percebi que tem aquele negócio ali, né, gente, pra gente colocar naquele negócio. Então vamos colocar aqui, né, gente? O cristal brilhou, não é? Agora vamos descer e vamos girar. Aonde que a gente poderia girar? Será que é ali naquele buraco? Aí? Não. Onde que a gente poderia? Gente, não tem nada pra colocar. Peraí, gente. Vamos colocar aqui o bonequinho. Vamos trazer ele pra aqui pra baixo. Ih, gente, um recorte de diário. Vamos ler. Dentro havia uma mensagem perdida. As brasas passam correndo como vultos. Elas não devem saber o que as espera. Pobres brasinhas tolas. Algumas caem e desistem procurando um motivo para voltar. Gente, mas só que... Peraí, gente. Agora vamos afastar o bonequinho pra lá. Vamos subir essa escada. E eu acho que eu já descobri o que é, gente. Aqui. Agora vamos pegar o bonequinho e colocar ele aqui. E abriu esses negócios aqui. Agora nós podemos reviver a esperança desta lamúria. Escuridão lá dentro. O coração da estranha estava cheio de nós. Aqui, gente, vamos tocar aqui o abrolho. Vamos ver o que a gente pode fazer. Bom, a gente tem que iluminar onde? Até aquela boca ali, então. Gente, vai demorar muito pelo que eu vi, né? A escuridão atendia sem parar. O que a gente poderia fazer, gente? Eu não sei. Peraí, gente. Acho que eu já descobri. Peraí. Aqui, o sol não passava de uma lembrança nebulosa. Bom, gente, eu não sei como eu fiz isso. Foi de repente. Então vamos pegar, demos esperança a mais uma lamúria. Falta só uma. É outra verde, gente. Entre lágrimas, disse a estranha. Você me lembrou, colega, o farol. Bom, gente, vamos descer. Eu acho que a gente não tem mais nada pra fazer por aqui, não é?
Então vamos voltar pra onde a gente veio. Ah, não, peraí, gente. Primeiro vamos colocar aqui, porque eu acho que talvez seja alguma coisa, que é a única coisa que eu acho que pode ser esse cristal aí. Aqui, ó, gente. Ali a serpente iluminou aquele cristal, eu sabia que tinha iluminado. E bom, gente, vamos trazer o cristal até aquele outro, até aquele outro ali, ó. Aí a gente tem que arrumar uma forma de ir até aquele outro aqui, gente, peraí. Aqui, gente. Aí esse daqui pra lá. Agora a cobra vai pra lá de novo. A luz era como um farol, atraindo a serpente para longe da lamúria. A brasa engoliu seu medo, sentindo-se insignificante diante a enorme cobra. O corpo da serpente soltou a lamúria de seu aperto. Bom, gente, essa é a nossa última lamúria. Então vamos pegar nosso barquinho e vamos pra lá, né, gente? Essa serpente é muito assustadora, gente. Agora vamos pra lá. Aqui. Aí, gente. Desculpa pelo barulho, tá, gente? Vamos pra lá. Aqui. Ali, gente. Ali o pier. Vamos vir pra cá então, gente. Bom, gente, vamos lá aqui pra cima, né? E vamos dar esperança a mais uma lamúria. Uma breve jornada. A estranha havia sido roubada por uma mão gélida. Aqui, gente, acho que a gente vai ter que tocar o abrolho também. Bom, gente, vamos então acender esse negócio aqui, que eu acho que é pra isso que serve, né? Peraí, gente. Aqui. Peraí, gente. Eu acho que é pra cá. Aí pra cá, aí pra cá, aí pra cá. Ah, não, gente, não. Não tá dando certo. Gente, mas como é? Peraí, como é que a gente vai conseguir acender isso daqui, gente? Eu não sei, gente, o que a gente pode fazer. É muito confuso. E eu tô tentando colocar aqui o fogo, mas não tô conseguindo. Aqui, gente. Aí, gente. Brilhará tanto, tão resplandecente. Mas só que a gente não pode deixar esses ventos. Peraí, gente. O que a gente pode fazer? A gente tem que subir com esse fogo. Aqui. Agora aqui, gente. Aqui. Será que isso apaga nosso fogo? Apaga, gente. Infelizmente acaba, então. Ai, gente, pelo amor de Deus, eu não tô conseguindo. A gente tem que arrumar um jeito de subir aqui sem queimar essa luz. Bom, né? Acelera a produção.
já sei, gente, como ir pra cá. Peraí, eu só preciso acender isso daqui. Pronto, gente. Eu só preciso também saber como é que eu fiz aquilo. Aqui, gente. Aqui. Gente, eu não sei como é que eu vou fazer isso de novo. Acelera, se demorar. Pronto, gente, já descobri aqui, gente. Vamos subir e vamos queimar essas plantas. Mas com cinzas e borrados. Eu não li direito, gente. Aqui demos esperança a mais uma lamúria. Mais uma roxa, gente. Ou azul, eu não sei. É roxa e azul, mais ou menos. A estranha olhou para suas mãos com pesar. Eu tinha esquecido como é quentinho o simples fato de existir. Aqui, gente. Pra onde será que a gente pode ir? Bom, gente, a gente já veio até aqui. Vamos embora virar, né, gente? Eu acho que nós temos que voltar agora, né, gente? Já que nós já libertamos todas as lamúrias, né, gente? Vamos voltar, então. Aqui, gente, vamos. Voltamos pra caverna. Aqui, gente. Vai, barquinho. Aqui, vamos, gente. Aqui, estamos chegando. E bom, gente, eu me lembrei que eu tenho uma flor aqui, né, gente? O lírio branco. E eu me lembrei daquela caverna onde tinha um esqueleto, onde a gente deu esperança àquela lamúria, vocês lembram? Então acho que eu vou tentar, né, gente? Aqui, gente, vamos ver. Brasi sentiu pena do esqueleto, sem nenhuma flor pra marcar seu túmulo. Vamos colocar essa. Sabia, gente, que ia liberar. Pronto, gente, podemos descer e pegar o nosso recorte de diário. Brasi encontrou um bilhete secreto da andarilha. Umas poucas brasas se aglomeram. Em conjunto, ficamos em conjunto, podemos ser uma luz na escuridão. Um farol. Pronto, né, gente? Acho que era só isso mesmo, né, gente? Já pegamos aqui o recorte de diário. Então vamos voltar, vamos falar com aquele fantasma, né, gente? Vamos, né? Vamos descer. Vamos embora. É aqui que sobe, gente? Acho que sim. Vamos. Bora, gente, agora vamos ver nossa próxima aventura. Todas as lamúrias. Cinzas brilhantes. O fantasma disse: você fez o que podia, coisinha pequena. Sua jornada se descortina à frente. Sua jornada se aproxima do fim, coisinha pequenina.
Você abriu um caminho que as outras que outras te sigam. E as guiarei depois de você partir. Pronto, gente, abriu aquele negócio de baixo lá. Aqui, gente. Apenas o Rei da Floresta sabe onde a última fogueira está dormindo. Faça a ele suas perguntas. Sabia que, se voltar aqui, sempre terá minhas boas-vindas. Aqui, gente, agora vamos descer. Vamos pegar nosso barco e vamos continuar nossa jornada, né, gente? O que será que tem na outra jornada? Como será o nome de nossa nova fogueira? Quais mistérios a gente ainda pode revelar? Então vambora, né, gente? Vamos ver, né? O que é isso? Vira barco. Aqui. O gosto do ar fresco era bem-vindo conforme Bracha deixava... não li direito, gente. Ah, uma outra lamúria ali, gente. Vamos ver. Ali, vamos até aquele pier. Vamos ver. A lamúria era diferente. Sua gentil música enchia os pensamentos de Brasa. Cantou. Fui brasa, fui passarinho, fui lamúria. Só não fui quem eu sou mesmo. Não vou voltar a ser chamar nem pena. Vou continuar andando a esmo. Brasa compreendeu e deixou a lamúria em seu canto. Bom, gente, só tem isso, então vamos lá, né, gente? Acho que a gente vai subir agora. Estamos aonde? Na encruzilhada de novo? Alguma coisa estava errada. A Brasa podia sentir. Como assim? Fazia silêncio. Todos os passarinhos haviam ido embora. Isso que eu li, né, gente? Tá todo mundo aqui, mas só que os passarinhos foram embora. Vamos pra cá. Desculpa o barulho, tá, gente? O trono da floresta. Olá, gente, o Rei da Floresta. Ah, agora a gente pode pegar... Peraí, gente. Não, a gente não pode pegar ainda, não. A gente pode tocar o abrolho, gente? Peraí. O que a gente pode fazer aqui, gente? Eu não sei. Dá pra gente ir até o Rei da Floresta. Tá bom, então, né? Vamos conversar com o rei. O Rei da Floresta não se movia. Vamos conversar com os passarinhos, então. Olha você aí, olha só o que você fez. O rei se foi. O que foi que você fez? Contando suas mentiras, com suas artimanhas. A gente não tinha problemas antes dessa coisinha aí aparecer. O que houve? O rei está morto. Eles vão vir atrás da gente agora, todos eles. Quem vai cuidar da gente agora? O que é a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Não sou um passarinho de verdade. Só uso roupa de passarinho. Não é um passarinho de verdade. Quem é que vai cuidar agora? Quem é que vai cuidar agora?
The Forest King wasn't moving. E agora, gente? O que a gente pode fazer? Olha, tem uma coisa lá atrás, mas vamos ver o que tem aqui. Nada. Então vamos aqui atrás. A gente abriu uma portinha. Vamos entrar, gente. O que é isso? Chains and Correntes e polias na base do trono. Não parecia real. O rei da floresta não era real. Era um robô. A porta se fechou, gente. Agora o que a gente faz? Ah, uma corda. Vamos pegar ela, vamos puxar. E mais uma porta. Vamos ver o que tem aqui atrás. O que será isso? Barcos quebrados espalhavam-se pelas águas. Mais uma fogueira. O fantasma disse: quanta coragem, coisinha pequenina. Poucas foram as que fizeram essa jornada. Esta é a última fogueira. Seu caminho à frente está aberto. O que você fará agora cabe apenas a você. Terminar a jornada? Um barco aguarda, mas pertence a outrem. Mas é o caminho dessa pessoa. Não foi tão simples quanto o seu. Encontre-a antes de seguir em frente. Peraí, gente. Vamos falar de novo com ele. Peraí. Quanta coragem. This is the last. What you do now is yours to decide. Quero ajudar os outros. Esse é o fim do caminho. Você ajudou todos aqueles que podiam ser ajudados. A hora de você concluir sua jornada. Bom, gente. A boat lies waiting, but it belongs to another. Their Bom, path was gente. seek them out before you Mas move on. encontre ela antes de o quê? Era um pier, mas não havia barcos. Bom, gente, tem uma coisa por aqui. Tem um barco aqui. Peraí, gente. Gente, vamos pra cá, então, já que não temos escolha. Laranjinha! Na clareira, a Brasa tinha esperança de encontrar respostas. Laranjinha! Atrás do teatro da marionete do Rei da Floresta estava a Andarilha, de capa vermelha. Falou a estranha: por que você não parou? Por que não quis ficar a salvo no ninho que eu fiz? Não percebe? Isso é tudo que há. É o fim. Que esperança há nisso? A estranha deixou sua máscara cair. Brasa sabia que estava falando a verdade. O caminho não dá em lugar nenhum, mas a gente negava, em frente mesmo assim. Indo para além do horizonte, uma após a outra, eu não aguentava mais. No fim, eu destruo os barcos. O que eu fiz? Devagar, a estranha se amuou. Eu queria ser um farol para as outras. Como se pode salvar outras quando sua luz se apagou?
Ela virou uma lamúria, gente. Pode ser a lamúria mais difícil, né? A última esperança. Os pensamentos da andarilha. Se havia um tornado distorcido. Havia um tornado distorcido. Né, gente? Vamos ver o que a gente pode fazer, né? Aqui. A gente não pode passar aqui. Pera aí, gente. Vamos subir. Tá bom até aqui. Pronto, gente. Agora tem outro. Escondendo-se. Eu não entendi, gente. Pronto, gente. Olha o rei da floresta ali. Observando esperançosa as pequeninas chegarem sem parar. Bom, gente, não acredito que ela fingia ser o rei da floresta, gente. Ninguém sabia disso, né, gente? Sabendo do caminho vazio à frente. Aqui, gente. Dentro da sua frágil luz havia uma dor escondida. Observava aqueles com quem mais se importava não li direito, gente. Trancará toda a esperança tentando protegê-la. Eu acho que é isso. E as ações brasa pareciam como um espelho distorcido. Reencontro. A andarilha buscou palavras. Quando cheguei neste lugar, eu pude ver a verdade. Isso é tudo que há. Não tem nada depois. Como encarar isso? Acho que não é a hora. Você passa sua esperança para as outras pessoas? Deixa eu perguntar se ela passa a esperança para as outras pessoas. Eu voltei, tentei ajudar mais pessoas. Construí um ninho. E que bagunça foi aquilo. A gente tem esperança. Tenta a fraqueza. Tenta e fracassa. E nada além disso. O que a gente tenta importa. O que a gente tenta importa. A nossa esperança importa. O que a gente fracassa importa. A nossa esperança importa. Vou dizer isso. Eu achei que estava salvando as pessoas que perderiam a esperança se soubessem. Mas sem um fim, eles perderão a esperança da mesma forma. A andarilha respirou fundo. Eu pensei que isso levaria a algum lugar, que significaria alguma coisa. Brasa fez silêncio. A tantos lugares o caminho lhe havia levado. Tantas outras pessoas cujos caminhos se haviam cruzado com o seu. Tudo bem sentir medo. Tudo bem sentir medo, vou dizer isso, gente. Depois de tudo que eu fiz, eu não mereço seguir em frente. Só resta o meu barco. Toma meu remo. Termina sua jornada. Sai desse lugar. Brasa sabia que o fim estava próximo. Será que era a mesma hora? Mesmo não sendo para a andarilha? Vamos em conjunto.
There is a place where the lost embers go as their light begins to fade.